Sindicato dos Aeroviários de Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas, ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru. Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, Presidente Orison Melo. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Programa Tribuna Livre, um dos estúdios aqui em Guarulhos, sempre falando dessa cidade que é tão grande, que tem tantos e tantos problemas, mas que também tem muita gente com grande capacidade de procurar e propor soluções para esses problemas. Olha, e nosso programa é livre mesmo, a gente traz tudo que é assunto aí. E já faz algum tempo que eu estava querendo trazer o pessoal para falar um pouquinho das religiões africanas aqui na cidade de Guarulhos. Eu passo, quando eu vou para casa, saio aqui da região central e vou para minha casa, eu passo pelo menos na frente de dois terreiros. Eu sempre acho muito interessante. Tenho alguns amigos que são da religião, o jornalista Gil Campos, do Guarulhos Hoje, e o jornalista Zezinho França também professa essa fé. Aí eu trouxe dois amigos aqui para falar um pouquinho mais, para você entender diretamente do que se trata. É uma religião de demônios? É uma religião do quê? Você vai ficar sabendo isso hoje. Mas antes disso, vamos agradecer o pessoal da Guarulhos Web, porque esse e outros programas você vai encontrar nesse site. Dá uma olhada aí, www.guarulhosweb.com.br. E avisa aí seus amigos, se eles não têm Nest, eles podem acessar pelo site aqui da TV, www.tvguarulhos3.com.br. Primeiro, olha, vocês vão pedir, eu vou pedir desculpa se eu errar o nome de algumas pessoas aqui, que é um negócio meio complicado aqui. Então, vou tentar ir devagar. Ao meu lado, o Miguel. Boa noite, Miguel. Boa noite, tudo de bom, né? Um prazer estar aqui no programa de vocês e nós falarmos a respeito da nossa religiosidade, da nossa fé, das nossas necessidades enquanto cidadãos da cidade. É, você, a sua denominação é Pai Miguel de Xangô. Pai Miguel de Xangô. No meio religioso. Olha, o convidado do lado, eu não vou nem me atrever a repetir o nome. Então, vou pedir para o Miguel apresentá-lo. Quem está do seu lado? Na verdade, aqui, né, do meu lado esquerdo, né, está o Kleber de Baruquesi, né? Vou chamar ele de Kleber. Pode ser que Kleber. É o Babalorixá Baruquesi. Boa noite, Kleber. Boa noite, Roberto. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui no seu programa e falando um pouco sobre a nossa religião. Eu acho que isso é muito plausível, é muito pontuado. Eu acho que a gente tem que mostrar realmente à sociedade o lado bom que a nossa religião tem. Uma das coisas boas do Brasil é que existe uma liberdade de culto religioso. Aliás, existe liberdade até demais, porque tem muito neguinho usando religião para ganhar din-din, ganhar dinheiro. E sempre é bom estudar profundamente para não falar besteira. Mas é o seguinte, como é que nasceu essa religião africana, o chamado candomblé, é isso? Sim. Onde que nasceu, que região da África nasceu? Bom, a nossa religião candomblé, denominada candomblé, ela tem três etnias que se englobam na denominação candomblé.
Nós temos Angola, Jeje e Queto. Angola nasceu na região Congo, Kibondo. O Jeje nasceu na região de Daomé, na África. E o Queto é a região de Zorubá, a região de Benin. Tá? Uhum. Foi onde vem essa denominação. O Queto foi o que mais se popularizou hoje no candomblé brasileiro, onde tem grandes casas e grandes denominações. A origem do candomblé no Brasil se deu por três grandes senhoras, três grandes agbás. Tá? O candomblé hoje, na realidade, ele foi criado uma religião matriarcal, não patriarcal. O homem está na religião hoje por algumas objeções, por algumas situações, como também antigamente se tinha grandes nomes do candomblé. Tá? Mas o candomblé foi dado origem pela Iacalá, Iadetá e Anassô, que são as grandes três agbás na época do candomblé da Barroquinha, atrás da igreja da Barroquinha em Salvador. Foi a primeira origem de candomblé dado no Brasil. Isso por volta do século XIX, em torno de 1800 a 1820. Pois, a religião africana, vocês devem saber, veio ao Brasil por meio dos navios negreiros, né? Os negros que eram trazidos da África para o Brasil e com ele trazia a sua religiosidade. E para poder se manifestar, eles acabaram fazendo uma espécie de sincretismo religioso, misturando cristandade com a religião africana. Foi isso? Foi isso, sim. Na realidade, eles vieram para o Brasil, mas não podiam trazer os seus deuses, na realidade. Porque, na realidade, as pessoas hoje acreditam que a religião afro-brasileira, nós adoramos vários deuses, não é isso. A nação de Queto, a gente tem o Olorum. A nação de Angola, temos, na realidade, Zambiapong. E a nação, como diz o outro, de Jeje, tem o Maum, que são divindades sagradas, são divindades supremas. São esses os verdadeiros deuses que nós adoramos. E depois temos as denominações, que são 16 orixás em cada as nações, né? Que vamos de Exu a Oxalá. E é interessante, vamos falar um pouquinho sobre Exu. Todo mundo acha que Exu seria um demônio, porque no Brasil criou-se, né? Todo vermelho, inclusive as próprias religiões fazem uma estátua vermelha com chifre e dizendo, personificando um demônio. Não é isso, né? Não, a personificação de Exu nunca foi demoníaca. A nossa religião é uma religião sagrada, uma religião milenar. Não somos satanismo, nós somos religião afro-brasileira. Então, assim, Exu se diz esfera. Exu é o Eledá, é o portal que existe dentro do candomblé entre o Orum e o Aiê. Para resumir, entre o céu e a terra. Exu é o que tem de mais sagrado. Sem Exu dentro da nação do candomblé, nada acontece. Exu é o primeiro que nasceu a terra, da sagrada cabaça chamada Guibadu, tá? Que é uma representação do ventre. Então foi onde Exu foi nascido da situação. E daí surgiu toda a questão. Exu é a situação que tem hoje, detém todo o poder e todo um portal, onde todas as pessoas dentro da religião se reverenciam Exu de uma maneira muito reverente, com muito respeito, porque Exu come tudo que a boca come. Então todas as oferendas, todas as grandes situações feitas dentro do candomblé, primeiro são pautadas realmente a Exu. Essa é a denominação de Exu. Porém, temos uma outra situação. Temos duas denominações. Exu Orixá, que é feito na cabeça de uma pessoa, que é que torna a pessoa um Eledá, um Olorixá. Uhum. Então, isso é muito importante. E temos o Exu, hoje no Brasil, como Mavambo, que é o guardião das terras sagradas, das grandes casas de culto afro-brasileiro. Uhum. O Exu está dentro da sociedade afro-brasileira, como a polícia está para a sociedade humana. Como guardião, como protetor de toda uma situação. Este é o papel, realmente, a incumbência de Exu. Bom, enquanto o nosso amigo Kleber fala, nós estamos mostrando algumas revistas daqui, a revista Afroxé. Afroxé. Isso. Umbanda e Candomblé. Qual a diferença de Umbanda e Candomblé? Bom, o Candomblé é uma religião, na realidade, mais concreta, mais, como que eu posso dizer, mais rústica dentro do parâmetro. A Umbanda é uma coisa mais brasileirada, tá? É uma situação que houve a denominação, a junção do candomblé com o catolicismo. Uhum. Foi aonde surgiu a Umbanda, porque são santos de candomblé associados aos santos católicos, né? Então aí deu a denominação de Umbanda. É interessante que a África é muito rica em questões religiosas, né? Eu sempre comento que parece que o Egito e Marrocos
seria um outro continente. Na verdade, fazem tudo parte, são africanos. Mas existe uma supervalorização dos faraós, você vê como é antigo, né? É interessante também que, se você for bem profundamente, você vai ver que os estudiosos africanos eram muito mais adiantados do que os mouros, por exemplo, eram muito mais adiantados do que os europeus. Então, é necessário discutir essa questão mais profundamente. Eu queria perguntar agora para o nosso amigo Miguel, existem muitos terreiros em Guarulhos ainda? Olha, existem, né? Tanto da linha de Candomblé, conforme é chamado, quanto de Umbanda, né? Nós somos muitos, muitos mesmo. Inclusive, muitos que nós próprios, às vezes, não conhecemos. Né? As casas são tantas que não existe um mapeamento convincente. Na cidade? Na cidade, não. É uma questão de construção. Né? Olha, além disso daí, eu estava conversando com o Miguel, existe um preconceito tão grande que o pessoal tem medo da religião africana, dizendo que ela faz o mal. Ela foi feita para fazer o mal? Nunca, nem foi. Toda religião religa você a Deus. Por que tem isso, então? Porque, infelizmente, existe um marketing negativo propiciado por outros religiosos que são mais influentes e outras religiões que queriam dominar, né? E que demonizou, satanizou. Então, a religião de matriz africana, ou a Umbanda e o Candomblé, ela sofre, num primeiro momento, uma opressão muito grande, como é oprimida até hoje. Sofre um processo de exclusão, de marginalização, e agora estão querendo fazer um processo de criminalização da religião. É, vem nós por departamento, e a religião é um todo. Nós somos uma unidade que é ciência, religião, filosofia, arte, e arte chamada arte capoeira também pertence à religião. Só que na construção os acadêmicos querem dissociar tudo isso, querem nos fragmentar. Mas a religião é um todo, ela não é dividida. Olha, é o seguinte, vamos para um rápido intervalo e já retornamos aqui falando. Rápido. O Sindiscrit representa os trabalhadores do setor de administração do transporte de Guarulhos região. Nossa missão é garantir o direito dos trabalhadores deste setor. Para isso, o Sindiscrit fornece convênio com clínicas e exames laboratoriais, clínicas odontológicas, assessoria jurídica, convênio com ensino superior e técnico, além de colônias de férias na praia e no campo. Não fique só, fique sócio! Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Há 50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg,
há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Tribuna Livre, hoje falando de religião africana, questão do candomblé, umbanda, como é que isso nasceu, como é que veio para o Brasil, é realmente muito preconceito, né? Nosso país é, olha, tem todas as religiões e é muito bacana, é muito triste quando você vê um país do Oriente Médio brigando, muçulmanos e cristãos, na Índia, o pessoal, os hindus com os muçulmanos, gente sendo morta. Ninguém tem o direito de matar em nome de Deus. Vou deixar isso bem claro, né? Deus não deu o direito de ninguém matar. Esse é meu pensamento. Bom, nós estamos falando sobre o preconceito e o nosso amigo Anderson Queiroz. Olha aí, ligadinho lá, pergunta. Quais são os tipos de preconceito que vocês sofrem no dia a dia por causa da religião? Quem responde? Posso responder. São todos que você possa imaginar, né? Desde preconceitos raciais, religiosos no sentido de que o nosso culto envolve determinados tipos de ritualísticas em que elas são criminalizadas pela sociedade no geral, pela falta de compreensão, de entendimento e pela falta de aprofundamento dos seus princípios religiosos, né? E, enfim, todos os tipos de preconceitos que vocês possam imaginar, sofremos, né? Sim, a sociedade às vezes nos limita a algumas situações pelo preconceito, até social, até religioso, pelas suas instrumentárias, pelas suas vestes, pelos cantos e até pelos os atos que se fazem em casas de candomblé. Tá? Isso eu posso te dizer que é uma coisa até de certo modo errônea da sociedade, porque se conhecesse a religião, jamais prestaria esse tipo de papel. O nosso amigo quer complementar alguma coisa, por favor? Até porque, na verdade, se nós formos observar, né, rapidinho, nós somos exemplo para a sociedade até. Porque dentro de uma casa de candomblé, ela é uma comunidade. Dentro de uma comunidade, nós respeitamos desde os mais velhos, que nós aprendemos, até os mais novos. Lá nós fazemos assistência social, que seria uma função do Estado. Lá nós protegemos as crianças, protegemos os idosos, as pessoas que são excluídas da sociedade, das suas próprias famílias, por preconceito, às vezes, de orientação sexual. E numa casa de candomblé, você ampara essas pessoas, você dá guarida a essas pessoas. Você nunca exclui e joga ninguém para fora, né? Então nós temos muito a ensinar para a sociedade, não aprender com essa sociedade. Olha, que bacana. Nosso amigo argentino, olha, a pergunta dele é muito complexa, hein? Como se complementa a religião afro e a ciência com respeito à formação do universo, a origem da vida, a evolução do ser humano e onde vamos quando deixamos nossos corpos na Terra? Rapaz! É rápido. Pergunta bem. Bom, vamos lá, Kleber. O principal objetivo do nosso, da nossa religião afro-brasileira, o candomblé, é respeitar toda a parte social, mas também o principal elemento da natureza. Tá? A terra, tudo que criamos, fazemos dentro do candomblé, nasce da terra. Tá? O Aiê, para nós, é muito sagrado. Para isso, vivemos reverenciando, pondo a cabeça no chão, tomando bênção da terra. Então, este é o primeiro papel de quem se inicia dentro do candomblé. A natureza é a parte primordial, é o corpo e é o espírito da nossa religião. Sem a natureza, nada fazemos dentro da questão. E também temos a grande questão de quando algum babalorixá ou yalorixá ou pessoas do santo vêm a falecer, existe atos fúnebres chamado axexê, onde é encomendado o corpo daquela pessoa para que o espírito se desprenda da matéria. Porque nós não acreditamos na morte, nós acreditamos na vida. Que orixá é vida, renovação, é construção. Para onde vamos, segundo essa religião, depois que morremos? Bom, a nossa matéria, o nosso corpo, ele é realmente decomposto com a terra, porque a terra para nós é sagrada. Uhum. Nós iremos num plano superior, onde nós se transformamos, na realidade, numa pessoa que já foi, num ancestral. Isso nos transforma em ancestralidade. E quando a pessoa é feita de orixá, ela faz parte da sociedade Ebé, tá? Que Ebé quer dizer sociedade no candomblé. Então, essa pessoa é reverenciada ao longo de toda a sua vida e também após a sua morte. Como nós festejamos todo o nascimento de um Iaô durante toda a sua vida dentro do candomblé, a gente também reverenciamos os nossos ancestrais, os nossos grandes ancestrais, os nossos grandes Essás, tá? Porque isso é sinal de respeito. O candomblé é religião de reverência,
é uma religião de muito respeito, de muita autarquia dentro da questão. É uma religião de submissão. A gente se curva diante dos seus mais velhos, a gente toma sua bênção em questão de respeito, em questão de conhecimento, de todo o amadurecimento. O argentino faz uma questão interessante. Por exemplo, os cristãos acreditam que Deus criou o mundo em 7 dias. Sim. Não é? Os índios brasileiros têm outra versão. Na religião africana, como é que o mundo foi criado? É uma curiosidade interessante. Para nós, o mundo foi criado pelo orixá supremo, chamado Olodumare. Ele é o Senhor Supremo. Tá? É uma divindade suprema, tão suprema que não se faz na cabeça de nenhum ser humano. Aprendi mais essa. Bom, Miguel, o que seria políticas públicas que pudessem favorecer as religiões africanas no Brasil? Olha, além das que são já contempladas na CEPIR, né, que é o órgão federal que toma conta das questões. Quais seriam elas? Essas são as de ordem racial, né, as de comunidades tradicionais. Existem aí muitas questões, às vezes, a questão alimentação, a questão da saúde da população negra, né, o combate ao racismo, à intolerância. Todas as políticas que a CEPIR constrói. Certo. Agora, além de todas essas que a CEPIR constrói, nós precisamos de políticas públicas efetivas, né, que nos favorecessem a nós não sermos mais criminalizados ou saíssemos da criminalização que foi imposta. Porque as leis são usos e costumes. Normalmente se cria a lei dentro de um uso e costume. A sociedade tem os seus usos e costumes. Né? Ela, desrespeitando os nossos usos e costumes, ela passou por cima como se nós não existíssemos, criou-se leis que são de acordo com o que pensam, não com o que é vivenciado dentro dos terreiros. Então essas leis entram em confronto com as nossas necessidades, com as nossas realidades. Isso dificultando a que nós possamos nos tornar o que efetivamente é parte da sociedade, né? Um exemplo seria, por exemplo, estava sendo discutido pelo vereador Novinho Brasil, por exemplo, a questão da proibição de mortes de animais em cultos religiosos. Dentro da Umbanda, ainda existe, confesso que eu não conheço, sim. Existem esse tipo de ato? Olha, existem atos que são feitos dentro do candomblé, uhum. que é legítimo, né? Que seja feito. Não, sem discutir a legitimidade. Né? A questão. São atos que são feitos. É isso que você está falando, são. De poder fazer as leis, mas também usos e costumes, mas respeitando a questão da nossa legitimidade, certo. De existência, né? Entra-se em confronto porque na Constituição se defende a vida animal e se defende a questão da religião. E aí se tentam se contrapor, né? Alguns órgãos tentam interpretar da sua forma. A carne que é abatida, né? Os animais que são colocados em holocausto, como são em outras religiões também que existem no Oriente, não é a Umbanda, não é a Candomblé, não é a última religião a fazer, né? Outras religiões fazem, os islâmicos fazem. A imolação. A imolação do animal. Na verdade, essa carne, ela é o que seria a hóstia para o católico. Que ela é servida dentro de uma comunhão, dentro de uma alimentação para a própria comunidade e para o todo. Às vezes você dá a carne, que é uma proteína, né, como uma forma de contemplar também a sociedade que está em tua volta e que não tem acesso à alimentação ou tem a dificuldade de acessar a alimentação. E tudo ela é nós. Uma caridade, ela é feita de uma forma solidária. E é sagrado, né? Tudo para nós que é usado é sagrado. Olha só, terminou nosso tempo aqui. Olha que coisa, hein? Um papo muito gostoso aqui, muito interessante. Quero agradecer ao Miguel e ao Kleber por ter vindo aqui. Nosso tempo não é muito grande, mas é precioso. Eu gosto muito daqui. Miguel, obrigado por você ter vindo, meu amigo. Correto. Eu agradeço a oportunidade, Roberto Samuel, aos ouvintes, né? E a todos, enfim, também, né? Os telespectadores. E é uma oportunidade de a gente mostrar o que é legítimo, o que é bom, né? E que existem pessoas boas dentro da religião. Nós somos pessoas do bem. Olha aí, vou convidar eles com certeza outras vezes. Aqui vai ser muito bacana. Será um Kleber, prazer. Muito obrigado por você ter vindo. Suas considerações. Roberto. Obrigado igualmente. Bom, gente, esse e outros programas você vai encontrar nas nossas redes sociais. Procura lá. Tribuna Livre, Roberto Samuel. Curte a nossa página, vê o nosso material. Vê o nosso material da TBL Comunicação. Estamos fazendo um trabalho direcionado para que você conheça um pouquinho mais a nossa cidade e com qualidade. Esse é o programa Tribuna Livre.